O que é que está acontecendo? Mas o que é isso? Eu não acredito, uma carta extrajudicial daquela repórter, dizendo que vai me processar se eu mandar ela procurar o que fazer. Tenha paciência, né, doutor? Me chamar aqui para isso. Essa gente parece que não quer trabalhar. Vocês pediram. Sim. Vocês pediram e eu voltei. O policial detetive Sr. Johnny. Mr. Johnny. Para falar um pouco mais da história de Amaral Mendonça, o rei do tráfico. O IML, Instituto Médico Legal, confirmou que a morte da mãe de Amaral Mendonça foi mesmo provocada por agulhadas. E as investigações chegaram à conclusão que o mandante desse crime foi João Chupeta do Capeta. E a enfermeira foi absolvida. Ela disse que perdeu a cabeça. E quando foi ver, Dona Naftalina já estava parecendo um porco-espinho de tantas agulhadas. E com certeza, Amaral Mendonça ia mandar João Chupeta do Capeta para o inferno. Ele estava furioso. E agora, João Chupeta do Capeta entrou na lista dos procurados. Recompensa: 10 mil reais. Oh my God, baby! 10 mil reais. E quem estava pagando essa recompensa era o próprio Amaral Mendonça. E ainda, ele mandou uma caixa de cerveja para a delegacia. E nesse calor infernal do Rio de Janeiro, a gente não quis saber de mais nada. Só ficar enchendo a cara. Fizemos até mesmo um churrasquinho. Mas eis que o telefone toca. E o delegado, que já estava doidão de tanta cerveja e maconha no meio da cara, chama a gente e diz que o serviço de inteligência conseguiu captar mais uma ligação de João Chupeta do Capeta. E ela estava vindo do meio daquela mesma floresta. E agora ele estava ameaçando Juninho Boca de Traíra. Certo, eu fui ameaçado. Eu fui ameaçado. O João Chupeta do Capeta. Dizendo que ia acabar com a vida dele. Quando chegamos lá, descobrimos que a ligação era automática. Ela estava vindo de um gravador. E a gente estava perdendo tempo e gastando dinheiro com combustível para a aeronave. E ainda, prendi meu dedo numa ratoeira. Agora eu estava emputecido e queria mesmo pegar esse cara. Vocês querem saber a continuação dessa história? Sim! Vocês querem saber, seus fofoqueiros, fazendo corpo mole para não jogar o lixo do vovozinho lá fora, com vergonha de perder a sua dignidade se o seu amiguinho ver você jogando o lixo do seu vovozinho lá fora. Manda esse seu amiguinho se lascar, porque você tem mais o que fazer e ele tem que cuidar da vida dele porque você tem que cuidar da sua. Vocês saberão, sim, vocês saberão mais no próximo episódio. Yes, baby. Thank you.